Jenison e Tainá são pais do Noah, de apenas 8 meses. A gravidez do casal foi inesperada, pegou todos de surpresa. Mas um vem ajudando o outro nesse processo de criação. Está sendo muito incrível, né? Vivenciar isso de novo na minha vida, é um desafio muito grande. Porque é uma responsabilidade maior, né? A preocupação em poder dar um seguimento mesmo, assim, né? Um caminho à vida do Noah, mas que realmente me transforma, né? Como pai, como homem, né? Me faz crescer em maturidade, em responsabilidade, querer cada dia mais buscar mais para que meu filho tenha o melhor. Tudo que eu não posso, ele está ali apoiando, tudo que eu estou cansada hoje, ele está ali e ajuda em todos os momentos, né? Piscou, ele já está ajudando, né, amor? Vamos aí, junto. A chegada de uma criança requer todo o cuidado e preparo. É um desafio diário para o casal, principalmente se for o primeiro filho, pois é tudo muito novo. Com muito esforço e apoio da família, o casal foi construindo o próprio cantinho para viver. A maior dificuldade foi porque a gente não tinha nada, assim, né, estrutura mesmo dentro de casa, a gente não tinha nada para a chegada do Noah. Aí com o apoio da família, que tivemos muito, aí passamos a conseguir as coisas, que ele chegou o berço. Teve até um dia que eu chorei que me acabei, porque eu disse, meu Deus, o que é que eu vou dar? Será que eu vou conseguir dar o melhor, né? Assim, né? Só que eu vou conseguir dar tudo, né, meu filho? E eu fui percebendo nesse tempo, que eu acho que a maior dificuldade é ser para ir, ainda mais por homem, né? De querer bancar tudo, né? E aí, a maior dificuldade foi essa mesmo. Tainá fala com carinho do marido, que mesmo com a pouca idade, vem se dedicando bastante ao pequeno Noah. Ele tá saindo muito bem, assim, mais do que esperado. Para um jovem, ele me ajuda em tudo, né? Me apoia em tudo, em todas as decisões com o menino. Somos realmente um parceiro, né? Como numa empresa, né? A gente, juntos, conseguimos dar conta, né? Porque sozinha não ia conseguir. Com ele, a gente consegue tudo. Jenison sabe da importância e obrigações que um pai deve ter, tanto na gestação, como também na criação do filho. A obrigação de pai eu consegui vivenciar desde o parto. Porque, por muitas vezes, o homem, o fato de trabalhar fora, não consegue acompanhar, né? Ao seu pré-natal, vivenciar a gravidez, as dores, os enjoos. E, graças a Deus, consegui vivenciar cada passo, os enjoos, ir ao médico, consegui ver a primeira ultrassom. Então, eu fui acompanhando. Um filho representa o fruto mais precioso e divino que a vida pode dar. E só o amor explica o sentimento que habita o coração de um pai. Hoje, eu adulto entendo, né, que a gente, como é ocupado no trabalho, na responsabilidade, a gente muitas vezes não se faz presente. Acha que está presente ali com o filho, mas muitas vezes não está. Por conta das informações que a gente precisa fora, né? O tumulto do dia a dia, né? A correria. Então, que a gente também pare, né? Tipo, chegar em casa, pai, realmente pare, olhe para sua família e veja e diga assim, caramba, meu filho está aqui, ele precisa de mim agora, agora eu preciso ser pai. Que eu perca tempo mesmo com ele, né? De vivenciar cada momento em família, seja ele com 8 meses, com 10 anos, com 20 anos, com 30 anos, mas que realmente perca tempo com seu filho para vivenciar as melhores coisas, né, com ele, né, dentro de casa.